Fala galera, beleza? Cenário novo aqui pro canal, ó. Tem uma coleção legal de cachecóis. Vamos a cada semana alterando um pouco os cachecóis aqui atrás. Além disso, aceitei o desafio do Bruno Formiga lá no canal dele no YouTube. Farei minha lista também dos 20 maiores jogadores de futebol na história. Ela já está em confecção, digamos assim. É que dá trabalho. Eu sou muito detalhista com isso, então. Acho que até o final de semana eu publico, tá? Mas já está em produção a lista dos 20 maiores jogadores de futebol de todos os tempos. Aceitei o desafio do Bruno Formiga. O assunto deste vídeo é o futebol de antigamente. Seguimos falando do futebol de antigamente. Vários canais têm transmitido diversas partidas, antigas, e aí não só de futebol, né? De várias modalidades também, de outros esportes, jogos de antigamente também. E aí, o que tem surgido, eu tenho percebido isso principalmente nas redes sociais, é um debate, quase que uma análise sobre esses jogos mais antigos, mas com a visão de hoje. Isso para mim é um erro. E aí a gente vai entrar um pouco nessa questão, no debate de como analisar, como ver um jogo de futebol e como apreciar uma partida de futebol mais antiga. Quando eu trabalho em uma partida de futebol, isso é padrão para mim. Eu tenho como ponto básico, para início de conversa, quatro áreas de análise de um jogo ou de um jogador: parte técnica, tática, física e anímica. Parte anímica é todo aspecto emocional do jogo, psicológico do jogo, pressão, confiança, estar bem, estar mal. Além dessas questões táticas, técnicas e físicas. Então, a parte técnica, ela é fundamental. Estou falando da qualidade do atleta para desempenhar determinada função, jogar em determinada posição, ter talento para jogar futebol. Parte tática é a organização do time, é o lado coletivo do jogo, tanto na defesa como no ataque, nas transições da defesa para o ataque ou do ataque para a defesa. A parte física ganhou uma importância gigantesca nessas últimas décadas. Se você não estiver bem preparado fisicamente, toda a sua preparação tática e técnica será comprometida. O futebol hoje é jogado em um nível de exigência física absurdo, absurdo. Então, se você não estiver bem preparado fisicamente, você perde um jogo nos últimos 15 minutos, por exemplo. E aí, essa questão anímica que envolve o lado individual do atleta, como ele lida com pressão, como ele lida com uma situação adversa, como ele lida com a situação favorável, e tem o aspecto coletivo também, como que um time se comporta diante de um estádio lotado, quando sofre o primeiro gol, quando está com dois gols à frente do placar. Então tem todo esse lado emocional do jogo, que na literatura moderna do futebol, vamos colocar assim, tem sido tratado como o lado anímico do jogo. Porém, tudo isso se refere principalmente ao presente, quando se analisa um jogo agora. Quando a gente pega uma partida da Copa de 70, como foi o caso recente, transmissão do Sport TV, com meus amigos Everaldo Marques e Alexandre Losetti, você precisa entender o contexto. O contexto atual também é fundamental, mas o contexto atual é muito mais simples, porque quem acompanha futebol sabe já como determinado time chega para a partida, qual jogador está vivendo um bom momento ou um momento que não seja tão bom assim, a tática, a técnica dos atletas, você já conhece, porque é o presente. Quando você analisa um jogo antigo, você precisa entender o contexto, você precisa entender o que estava acontecendo, como era o futebol naquele momento. Como era a parte tática, preparação física. Então você não pode ver um jogo da Copa de 70 com os olhos da Copa de 2018. Parte física completamente diferente. Parte técnica, ela, digamos que a técnica ela permanece, mas o físico e o tático influencia demais nisso aqui, na parte técnica.
para o jogador se cansar mais, ter que desempenhar mais de uma função em campo. Mas, a não ser que você queira mostrar, entender como o jogo mudou de lá para cá, você não pode ver um jogo, uma partida mais antiga com os olhos atuais. Você não pode exigir o mesmo comportamento tático das equipes de 20, 30 anos atrás. Vou dar um outro exemplo. Eu converso muito com o Zé Elias sobre isso, né? O Corinthians, do início dos anos 90, em que o Zé jogava, atuava naquela forma clássica de futebol no Brasil, que era quase um padrão. O 4-4-2, que se a gente pegar hoje com um aprofundamento do conhecimento tático, era muito mais um 4-2-2-2 do que um 4-4-2. Por quê? Porque os times, nesse início dos anos 90, o Corinthians, o Zé Elias, por exemplo, marcava com 6 jogadores. Não marcava com 8 ou 9 jogadores de linha, claro. Era a linha de defesa e os dois volantes, Zé Elias e Bernardo. Marcelinho e Souza ficavam na frente, voltavam só de vez em quando. A responsabilidade da marcação era dos dois laterais, dos dois zagueiros e dos dois volantes. Não tinha essa compactação que existe hoje em dia. Então como é que você vai pegar um jogo, por exemplo, do Corinthians, campeão da Copa do Brasil de 95, e analisar como se estivesse vendo o Corinthians do Tite de 2015, campeão brasileiro? Contextos completamente diferentes. Você precisa trazer esse contexto para a discussão. E aí, a partir daí, você aprecia um jogo como esse. Então, quando eu assisto esses jogos mais antigos, eu, primeiro, entendo que aquilo se passou em um ano lá para trás. Não adianta a gente pegar uma partida antiga e assistir cobrando o que se cobra hoje. Então, para você apreciar um jogo como esse, tem que entender o contexto. E aí é legal você perceber a técnica dos atletas, né, que é influenciada pelo maior espaço que havia no campo. Quando a gente fala de jogos aí bem mais lá para trás, né, nos 70, nos 60, porque o físico influencia, o tático influencia. Assim como eu vejo muita gente também falando assim, né? Ah, tal jogador não jogaria hoje em dia. Gente, pelo amor de Deus, se você pega um atleta dos anos 70 com a técnica que ele tinha, um atleta top dos anos 70, tá? Com a técnica que ele tinha, eu tenho convicção que ele seria top hoje em dia também. Claro que assim, é difícil você traçar esse universo paralelo, né? Porque outros fatores influenciam, né? O lado anímico, por exemplo, né? O comportamento de um atleta mais antigo no mundo mais profissional de hoje, em que a exigência física é muito maior, o comprometimento do dia a dia é muito maior. Mas numa situação utópica, né? Você pega um atleta antigo e coloca no mundo de hoje, com a preparação física de hoje, com a compreensão e a exigência tática de hoje, o talento permanece. Então, para fechar, a gente está nessa quarentena com a oportunidade de ver muitos jogos antigos, craques de antigamente. E ao invés de ficarmos buscando defeitos, críticas, na comparação, é muito mais legal apreciar e entender o que era jogado, como o futebol era jogado. Isso não impede você de olhar para um jogador e falar: nossa, esse cara era ruim mesmo, hein? Não, aí tudo bem. Mas acho que o mais fundamental é contextualizar. Isso é determinante, sabe? E aí cada um parte para a análise que deseja, né? Uma análise evolutiva do futebol, da parte técnica, tática. Uma análise histórica, mostrar como os times se comportavam sem a bola ou com a bola, como era a preparação física dos anos 70, dos anos 80. Aí você tem diversas pautas. Só não dá pra gente ficar comparando. Achar que dá pra assistir um jogo dos anos 70 com os olhos dos anos 2020. Aí não dá. Aí realmente são realidades completamente diferentes. Vamos apreciar esses jogos de antigamente e aí cada um faz a análise mais criteriosa que quer. Beleza, galera? É isso.
no outro vídeo, no vídeo anterior, eu já tinha falado um pouco sobre esse tema, né? Mas aí mais pelo lado do saudosismo, né? De não permitir que o saudosismo valorizasse demais jogadores de antigamente, depreciasse demais jogadores do presente. Agora eu peguei um pouco o lado mais, o lado contrário, um lado mais abrangente, é que eu percebi que nas redes sociais realmente há um debate mais forte em relação aos jogos antigos. Valeu, galera. Obrigado. Grande abraço. Até o próximo vídeo.